Oi, gente! Começando mais um videozinho pra vocês. Hoje vim fazer uma arte aqui. Eu vou descolorir o cabelinho da minha filha, que é virgem natural. Eu vou dar uma eriçada, tá? Aqui é um testezinho que eu já fiz de mecha. Então, eu vou eriçar agora o cabelo. Vou separar em partes e vou mostrar pra vocês. Aí, eu fiz assim: eu separei e dividi ao meio e comecei já a eriçar algumas mechas. Ó, aqui eu já ericei, tá? Essas mechas. Eu não tô deixando ela com muita transparência, que ela quer umas mechas um pouco marcadas. Então, aí eu separo assim, mecha meia grossa mesmo. Aí ela tá me ajudando aqui, segurando pra mim. E vou eriçando da melhor maneira que eu posso. Dou uma desembaraçadinha primeiro. E vou puxando, então, depois no sentido contrário, né? Pra deixar só aquele cabelinho ali, a quantidade que eu quero mesmo pra ficar loiro, tá? Então, vou fazendo assim, ó, puxando. Fazendo esse bolo no cabelo, que depois para desembaraçar não é fácil. Mas no final dá tudo certo, né? Gente, lembrando que eu não sou cabeleireira, pelo amor de Deus, não venha falar: "Ai, você fez errado, você fez errado". Gente, vamos aguardar e ver o resultado aí, tá? O que importa é o resultado final. Então, ó, eu deixei assim, com essa transparência, não ficou tão, né? Mas ela não quer muito marcado. Então, assim, lembrando que eu sou especializada em descolorir mega hair, tá? Cabelo mesmo assim de cliente. Eu nunca fiz, a minha filha tá sendo minha cobaia. Ela queria tanto, ficou me pedindo, e eu já tava mexendo ali com mega, eu tava preparando produto, tudo. Eu falei, então vamos, já. Um outro vídeo que eu tô gravando pra vocês, que tá até ali na mesa, depois vocês vão ver também. Aí eu continuei prosseguindo assim, então, em todo o cabelo. Agora eu vou passar já para a parte da aplicação aqui para vocês. Então agora eu peguei o papel alumínio, vou colocar aqui embaixo, tá? Vou pôr aqui, eu tô sem nenhum apoio para o papel alumínio, o apoio vai ser minha mão. Então, pegando aqui o produtinho, deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, produtinho preparado. E vamos começar a aplicar aqui no cabelinho dela. Bem encharcadinho mesmo, ó, de produto para pegar bem. Aí agora eu vou fazer o quê? Vou vir aqui e vou fechar o papel alumínio. Vocês estão vendo que eu não tenho prática nenhuma, né, gente? Por quê? Porque eu não sou cabeleireira, então eu estou fazendo aqui da melhor forma possível. Não sei se vai ficar bom, mas vamos tentar. Então, é isso. Então, eu vou ir aplicando agora desse lado. Depois, eu vou aplicar do próximo lado e vou mostrar pra vocês. Gente, como eu achei muito ruim, eu tô sem um apoio pra passar. Então, eu resolvi passar com as mãos aqui, ó. E depois, eu vou pôr o papel alumínio. Coloquei uma luva. Aí, eu tô fazendo isso aqui, ó. Preparando, passando. Pega o produto, aplicando bem. Aí depois, com o pincel, eu só vou dar uma ajustada aqui com o pincel e vou colocar o papel alumínio.
Gente, então aqui eu retirei todos os papéis alumínio e reapliquei o produto. E eu fui reaplicando em cima já do outro produto que tinha, porque o cabelo dela absorveu bastante, então não ficou com excesso de produto antigo. Vou mostrar aqui para vocês, ó. A hora que abre o papel alumínio, então assim tá, o cabelo absorveu bastante, tem pouco resíduo do produto antigo. Então aí eu reapliquei por cima mesmo, tá? Peguei aqui com as mãos e fui reaplicando. E dei bastante atenção nessa parte que estava mais laranjinha também. Vim reaplicando bastante nela para não ficar manchado. Então eu caprichei no produto, passei bastante produto e espalhei em todo o cabelo certinho. Depois que eu fiz isso, eu deixei agir por mais 50 minutos sem papel alumínio, tá? E agora eu vou mostrar para vocês lavando o cabelo. Gente do céu, ficou muito clarinho, muito lindo. Olha isso. Quase chegou, acho que no 9. Quem pode me falar aí? Quem que é cabeleireira aí pode me falar que tom chegou? Só de olhar. Eu acho que aqui já tá num quase 9, né, gente? Ou 9. Olha que coisa linda que tá isso. Gente, vim mostrar o resultado do cabelo da minha princesa pra vocês. Olha isso! Olha que divino que ficou o cabelinho dela. Olha! Ficou muito, muito lindo! Ó, os cachinhos também, alguns ainda não fizeram definição, vou fazer com o tempo, vir aqui, filhinha. Olha que princesa. Vira aqui pra mãe. Olha que gata. Minha filha. Fala um oi, pessoal do canal da mãe. Olha aqui, filha. É super tímida. Linda, né? Olha, ficou maravilhoso esse efeito, ó, porque como eu fiz aquele processo de eriçar, não ficou marcado, ó. Sem marcações. O cabelinho dela ficou divino com esses cachos maravilhosos. Ela só não gosta de dar volume no cabelo, então fica assim mais basiquinho mesmo. Mas ficou super clarinho. Muito, muito lindo. Se vocês gostaram dessa arte que eu fiz aqui no cabelinho da minha filha, deixe bastante like. Chegando em 1.000 likes, eu vou fazer outro cabelo que é da minha outra filha, que é gêmeas com a Ana Júlia. As gêmeas dela. Aí eu vou fazer na Ana Cláudia, igual eu fiz aqui na Júlia. De repente a gente muda alguma outra coisinha, tá? Mas vamos deixar essa metinha aí de like para me incentivar a gravar o próximo vídeo para vocês. 1.000 likes, beleza? Me ajuda aí, gente, que é bem facinho, só clicar aí no gostei, só clicar no joinha. E esse resultado ficou top, sem tonalizar e sem matizar. Eu espero que vocês tenham gostado. O cabelinho dela tá maravilhoso. Beijo pra vocês, gente, e até o próximo vídeo.